Aí, o que o vidro dele virou, ó? R$8. Bijuteria de qualidade por apenas R$1. Roupas a partir de R$10 e muito mais em termos de preço e qualidade. Então eles abriram hoje, quarta-feira, daqui a pouquinho, às 3 horas, começa a feirinha da quarta e vai até às 10 da noite no Shopping Metrópole, ali na rua da Bahia 22. Vídeo que não quebra, não. Ó. São pequenos. Você pode fazer uma boa compra. Então tem pouco, resiste bem ao impacto. Vai começar às 6 e vai até às 10 horas da noite. Da madrugada, você terá agora na Shopping Metrópole. Olha o telhado daquela casa ali. Ó. Não é lotado, o ônibus de tudo quanto é lugar do Brasil, as sacoleiras da sua Nossa, eu que começou lá. estão vendendo muito. Caiu? No shopping durante a semana, as lojas estão fechadas. O que, caiu? Puxa vida, o shopping está falido, não é? Um ali tava todo quebrado. Os alunos para o atacado na feira da madrugada que estourou móveis em todo o país. Então hoje, feira da quarta, de 6 às 10 horas da noite. São 4 horas e 36 minutos. Vem aí informações do trânsito com Camila Campos, 4h36. Cheio de luz. Telefone. Ah, é? Não sei, nossa, Ali nossa árvore ali, que virou. Chuva de agora à tarde. Vários pontos da Avenida Antônio Carlos estão alagados no sentido bairro Centro. Também na Avenida Cristiano Machado, à altura do bairro cerca elétrica lá. Para quem segue em direção aos Beira do muro ali. o trânsito fica prejudicado por causa das poças d'água que Nossa, impedem os carros de passar. No bairro Santa Amélia, na região da Pampulha, e no bairro Castelo, na região